Ah, o PlayStation 2. Um console que mudou o mundo todo e que até hoje deixa esse legado pra nós. O videogame que revolucionou o mundo dos jogos e que traz inspirações para jogos atuais até hoje. Eu me lembro até hoje de quando eu ganhei meu PlayStation 2. Em meados de 2011, um moleque fascinado em uma TV de tubo com um controle na mão. Realmente eu era feliz e nem sabia. O mundo dos videogames pra mim surgiu no meu aniversário de 6 anos. Eu tinha ganhado o PlayStation 2 junto com uma porrada de jogos, obviamente falsificados, e que me encantaram logo de primeira. O primeiro jogo que eu coloquei no videogame foi o Rayman 3, o grande jogo do antigo mascote da Ubisoft, aquele que me fez muito feliz. Logo em seguida foi Shrek 3, Spider-Man 3, Pica-Pau, na Ultimate Ninja 2, Bully, Ben 10, Protetor da Terra, Batman Rage of Sin, Jimmy Neutron, Crash of Titans, Black, Dragon Ball Infinity War, God of War 1, God of War 2, Scooby-Doo, Gimmick, Eita Rima, Coraline, Cara, foi muitos jogos. Só que o jogo que eu mais sofri foi o GTA San Andreas. O jogo que muitos é considerado o melhor e o mais famoso do PlayStation 2 era o meu sonho de jogatina. Todos os DVDs que eu comprava, nenhum rodava. Apenas a modificação de GTA Dragon Ball, que em uma semana arranhou e eu nunca mais achei ele de novo. Realmente eu tinha uma trauma por causa desse jogo. Só que anos se passaram e eu finalmente pude jogar esse lindo game. Até aí tudo bem, eu adorava meu videogame. Só que o único jogo que eu queria jogar realmente era o Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3. E eu nunca, até hoje, achei o Budokai Tenkaichi 3 de PS2 para poder jogar. Nunca! O único da franquia Tenkaichi que eu pude me satisfazer é o segundo, o Tenkaichi 2. Eu adorava aquele game, afinal era o único que eu tinha. Mas aí, meus amigos, ele foi roubado. Dentro da minha casa, eu tinha um amigo que ia na minha casa todos os dias, até que um certo dia ele jogou o jogo na minha casa e gostou. Você gostou, né, seu merdinha? Quando eu fui trocar algum jogo, eu deixei ele distante do videogame, junto com os outros. Isso foi o meu maior erro. Ele do nada precisou ir pra casa e eu aceitei de boa. Mas aí então, quando eu fui jogar meu jogo de novo... Cadê meu Dragon Ball, véi? Depois disso, eu nunca mais vi ele. Afinal, eu mudei de casa um ano depois e nós não estudamos na mesma sala. Além de que na época estávamos de férias. Ai, saudade do meu Dragon Ball. Mas tirando Dragon Ball de lado, vocês já jogaram PGEN Sega Genesis Emulator for PS2? Provavelmente sim, até porque ele é mais legal do videogame. Eu posso me esnobar aqui, tá legal? Porque eu zerei o Sonic 3D Blast, yeah! Não é muito satisfatório, mas pra mim sim. Eu lembro até hoje de perder horas e horas da minha vida tentando conseguir o Super Sonic e adivinha? Não tinha. Eu odeio a minha vida. Além de jogar uma quebrada inteira da coletânea dos jogos lá, em uma semana eu terminei o Black no modo difícil. Eu sou muito foda. Mas por algum motivo do universo, aquele amigo meu roubou meu memory card e eu perdi toda a minha vida naquele único objeto.